algum. Se lavar seus sujinhos. Para de me atacar. Como vocês são maus. Você tá com a boquinha branca. Você tá com a boquinha branca. É, mora. Acabou. Toda uma agitação da natureza de manhã.
Que árvore bonita. Tão diferente. Cresceu uma árvore grudada na outra. Tipo uma hospedeira. Ela abraçou a árvore principal que já morreu, por sinal, e tomou o lugar dela, que é essa figueira aqui. Olha como essa árvorezinha aqui é diferente. Que coisa linda. Essa árvore, ela é uma nativa e a cada ano ela cresce um palmo, exatamente um palmo. Esse ano ela já cresceu o palmo dela. E daí ela cai a folha totalmente no inverno. E na primavera ela rebrota. Ela não produz frutos, só flores. Aliás, ela produz um pequeno fruto, mas acredito que não seja comestível. Mas ela é muito bonita. Chama essa árvore de árvore do terror. Estou sendo atacada.